Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are, this is your teacher, Marshall Ramon. Marshall Ramon, that's me. We're gonna start our free classes, aulas de inglês de graça. Hello guys, nice to meet you, everybody here in the house. Everybody in the house. Hello, everything's doing well. Hello, nice to meet you. Nice to meet you. Vocês devem ter recebido esta mensagem. Hello, nice to meet you, my love. Hello, hello. Where is it? Yes, here, let me see. Ok. Como vai todo mundo? Como que vai aí? Tá tudo beleza? 7 horas em ponto, horário britânico. Vamos começar a nossa aula. Vamos começar. Muito obrigado aí pelas solicitações de seguidores, as pessoas mandando mensagens curiosas e também interessadas nas aulas de inglês. Isso me deixa muito feliz. Gostaram da entrada? Yes, yes, vamos nos divertir. É isso que a gente vai aproveitar, esses 40 dias nos divertindo, festejando, pagando mico. É isso daí. Vamos começar com a aula. Vamos ver quem está entendendo. E aí, vocês estão me ouvindo? Pegadinha, pegadinha. Aprender qualquer língua é percepção. Percepção, você tem que ter percepção. Eu poderia falar aqui em Joy Soy Marcial. Eu poderia falar Io sono Marciale. Ou poderia falar Irbin Marcial. Ou poderia falar Watashiwa Marcelli. Então, aprender uma língua é você usar a percepção. Quando você tem a imagem da televisão e está vendo a ação, como eu fiz agora com a música, ó, if you love me, if you love me now, I'll be your star. Se você tem a imagem da ação e está fazendo a associação, é assim que você vai aprender. Então vamos lá. Eu coloquei aqui a primeira frase. Você já deduziu. Qualquer língua que eu falei aqui, você já deduziu. Em inglês, eu falo I am Marshall. I am Marshall. I am from Minas Gerais. Não foi essa frase que eu coloquei lá num vídeo? Então eu tenho aqui. Qual dessas palavras que é o I am from? Nós vamos começar do zero. Então não se sinta perdido. Eu sei que tem pessoas aqui de todos os níveis. Tem gente que nunca viu inglês. Tem gente que já viu e está interessado. Tem pessoas idosas, terceira idade, as minhas queridinhas aqui, tá a minha sobrinha também, a Carol. Um beijo para você, Carol. Um beijo para todos vocês que estão aqui me acompanhando. Tô vendo que tem uma galera aqui. Vamos lá, vamos usar a percepção.
Então vamos começar de zero. Temos convidados aqui, temos convidados. Hello, hello, Hala. Wait, try to understand what I'm saying here in Portuguese. Ok, so eu falei lá, I am Marshall. I am from Minas Gerais. I am 42. I am a teacher. I am vampire. I am a vampire. Vampire. Yes, I'm a vampire. For sure. My that's me. And my nephew, we are vampires. Vampires. So let's see. Você vai fazer a associação com o que eu estou falando. Eu falei, I am Marshall. Qual desses aqui é o I am? Esse daqui, você deduziria que era o I, W-E? Poderia ser esse daqui, ó. She. Poderia ser esse daqui? Essa palavra, será que tem a ver com I? E essa outra? Quem assistiu ao He-Man? Então, para quem está começando, já vai anotando aí no seu caderninho. Eu tenho aqui, ó, número 1. O número 2, you. Número 1, I. Número 3, he. Número 4, she. Eu tenho também o sujeito it, que é o número 5. Tenho o sujeito we, o you e o they. Esses são os sujeitos. Quando estivermos falando, nós somos os que estamos fazendo a ação, o que estamos provocando a ação, então nós somos a pessoa, o sujeito. Então se você for apresentar aí para mim, você vai falar, hello Marshall, hello, I, eu quero saber qual desses aqui é o am, qual desses é o am, o número, a letra C, a letra B, ou a letra A, qual desses é o M? Vamos participando, eu tenho aqui letra B, letra C e letra A. I am, cadê, qual que é? Letra C, colocaram aí, certo. I am Marshall, I am Marshall. Pronto, você já aprendeu a falar inglês. Você já aprendeu a falar inglês. I am Marshall. And you? Who are you? Who are you? Who are you? I am Marshall. I am Marshall. I am from Minas Gerais. From. Como que seria esse from? I am from Minas Gerais, como que seria? I am from. From. I am from. Anote aí. I am, o seu nome. I am from. Where are you from? I am from. Minas Gerais. Por que que eu tô forçando? Am e from. Termina com M. Am, from. I'm from Minas Gerais. I am a teacher. I am a teacher. I am, para falar a profissão, nós colocamos o artigo a teacher. I am a teacher. I am a teacher. Vai falar a idade? I am 42. I am 42. Olha o tanto de coisa que você pode falar com I am. I am Marshall. I'm from Minas Gerais. I'm 42. I'm a teacher. E você pode também falar alguma personalidade sua. I'm a joker.
I'm a Joker. Quem assistiu o filme The Joker? Lógico que eu não sou cruel e sarcástico quanto o Coringa, mas o Joker é a característica principal do sagitariano. Joker, as piadas mais sem graças, mas são os mais divertidos. I am a Joker. I am Marshall. I'm from Minas Gerais. I'm 42 years old. I'm a teacher. Você já tem a sua apresentação. Eu vou chamar alguém aqui ao vivo para se apresentar para mim. Alguém ao vivo. Oh, I'm from Porto Alegre. I'm from Paradise. Olha o Gil aí. Vamos ver aqui. Vamos convidar. Cadê? Olha aqui, ó. Chris. Let's go, Chris. Hello. Yeah. Hello. Hello. Welcome aboard. Nice to meet Hi. You. Nice to meet you. I'm Cristiane. Cristiane, introduce yourself, please. I am Marshall. I am 42. I'm from Minas Gerais, but I live in Ceará. And I'm an English teacher. How about you? I'm from São Paulo, but I live in Fortaleza. I'm 41 years old e I'm stay desempregada, não sei o que, como falar. Yes. Employed. Yes. Yes. I don't work. Yes, I don't have a job. Quando don't você job. Não Quando souber você uma não palavra, souber você busca palavra, uma outra busca forma. Uma outra forma. Pra você aprender. Aí você busca falar de outro jeito falar de outro jeito com inglês. Okay. Thank you very much. Aí no final eu falo, nice meeting. Como que eu faço aqui? Olha, pra quem tá chegando, é a primeira vez que eu faço as lives no Instagram, dando aula e buscando interagir com vocês. Ah, nós vamos começar do zero para chegar à fluência. A minha intenção é ter um canal no YouTube com o nome de Inglês de Graça. Vamos lá, pessoal. Vamos começar. Hello, guys. This is Marshall. Marshall Ramon. I'm from Minas Gerais, but I live in Fortaleza, Ceará. I am an English teacher and a translator and interpreter. I'm 42 years old. 42. O que eu fiz? Foi uma apresentação. Quando você está aprendendo uma língua, você está fazendo associações. Então, o que a pessoa falasse, como eu comecei aqui falando em outras línguas. Se ela falou aqui, vai estar sua Marçal. Opa, falou alguma coisa. Eu sou no Marçal. Você já está sabendo. Em inglês a gente fala, I am Marshall. Nós vimos os outros sujeitos também. Nós vimos aqui esse sujeito. Quando eu for referir ao sexo masculino, eu vou usar. Eu dei as opções de I am. Tem a opção ainda de are. E tem as opções de is. Quando eu for falar para a terceira pessoa, com sexo masculino, eu vou falar he is. He is my friend. He is Pedro Ribeiro. He is Evandro. Aqui eu tenho uma apresentação dos amigos. E eu gostaria que vocês assistissem. Vamos lá. Oi, gente. Tudo bem? Hey, everybody. How's it going? Hi, everyone. I'm Tristan. I'm John. We're brothers. And we are from Ohio, which is in the United States. And we live in Washington, D.C. We're friends with Marçal. We met Marçal when we came down to Brazil for the World Cup. We came to Fortaleza and we saw several games in Fortaleza and that's where we met Marçal. For work, I am actually a student studying business at Georgetown University. I'm a lawyer, an attorney, and I work in cryptocurrency. Right now, because of the coronavirus,
We are stuck at home, so our daily routine is a little bit different than what it normally is. So what I try to keep my routine the same when I was going to work as I do now. But my routine is I get up in the morning, I make coffee, I take a shower, and I sit at my computer because I have... Ok, o que está acontecendo aqui? É, você vai chegar no país, as pessoas vão falar e você vai ficar com aquela cara de paisagem. Mas assim que você for começar a observar algumas coisas, você vai deduzir. Então, como que você vai deduzir? Da mesma forma que nós começamos a aula hoje. Eu cheguei e falei, I am Marçal. I am Marshall. I am Marshall. Aí você vai colocar... I am Marshall. E eles falaram profissão deles. Não sei se alguém pegou aí e falou de onde eles são também. Se eu for falar deles, eu vou pegar esse daqui, ó. Se for um de cada, eu vou falar assim, ó. He is Tristan. He is Tristan. He is Tristan. He is Johnny. He is Tristan. He is Johnny. E aqui nós temos Mike. He is Mike. He is from California. He is from. He is from California. He is 40. He is friendly. Uma característica da personalidade dele. Nós temos aqui apresentando outra pessoa. Nós estamos vendo uma mulher. Nós vimos que para falar de mulher, nós vamos lembrar do desenho que a gente assistia, She-Ra. Então, o He-Man, os homens representando o homem e a She-Ra representando a mulher. Então eu tenho aqui, ó, she, e vai ficar she is, da mesma forma que eu falei, he is Tristan, he is Johnny, vou falar she is Suzy, she is Suzy. Suzy is from Canada. Suzy is from Canada. Suzy is... Quem sabe os números aí? Suzy is 29. 29. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só para lembrar. Muitas dessas coisas que eu tô falando, vocês já estão cansados de saber. Como é a primeira aula, eu estou bem basicão para depois colocar vocês aqui ao vivo. Vocês vão se apresentar e a gente vai aumentar gradativamente. Eu tenho aqui, ó, um profissional, ele é um entrepreneur. Vamos colocar aqui, ó. Ó, é, he is an entrepreneur. Olha aqui, ó. He is an entrepreneur. He is from London. He is 35. E uma outra característica da personalidade dele. Quando você está aprendendo inglês, você tem que analisar, tem que fazer associações. Se você está assistindo ao filme, tá assistindo televisão no começo, para quem tá bem basicão, não entende nada, vai ficar bem voado. Só que conforme você for repetindo, conforme você for assistindo, o que você tem que fazer é treinar. Tem que treinar o ouvido. Okay, everybody, are you sitting down? Sit down. I had an incredible night, and I swear to God. Ele falou, okay, everybody, sit down. Sit, aí você vê a pessoa, vai e senta na cadeira. Aí você tem que fazer essas associações.
quando você está aprendendo a língua, você vai observar e usar a percepção. Quando tem ação envolvida, fica mais fácil. Quando não tem ação, você vai precisar dedução muitas vezes. Quando você está aprendendo é assim. E aí, aos poucos, você vai entendendo. Então, vamos colocar aqui, eu tenho uma outra apresentação para vocês. Hi there, guys, from English de Graça. It's me, Andrew, from Russia. So, hi there, Marshall, by the way. I wish I could be there, you know. But it's really, really... Oh, wow. Really loud. That's really late here. It's gonna be 3 a.m. here while you're gonna start your lesson. So that's unfortunately I will be like lying on the bed and just sleeping. But that's the live video from Russia for you and your guys there. So I think I'm gonna go to the porch and there I will continue that a bit slower. Vou pegando aí as palavras que vocês conseguem. Few seconds. So finally, I'm just at the porch. I'm going in two. And now I'm in the porch. That's how the really old porches looks like in Russia. Like really, really old porch with a new elevator. Hi there, guys, from English de Graça. It's me, Andrew, from Russia. Bom, ele se apresentou. Então, eu vou colocar novamente. Se eu fosse me apresentar para ele, eu ia falar assim: Hi, I am Marshall. I'm from Brazil. Hi, I am Marshall. I'm from Brazil. E aí, vamos ver o que ele fala, ó. Hi there, guys, from English de Graça. It's me, Andrew, from Russia. So... E aí? Qual é o nome dele? Como que eu ia apresentá-lo? Ele falou aqui, ó. E ainda ele fez uma homenagem pra gente. Ele falou... Hi, from English de Graça. Hi, from English de Graça. Aí ele fala o nome dele. Ele falou da mesma forma que a gente falou aqui. I am e o nome. E ele vai falar o país. I am... Vamos lá. Escreva aí o nome dele e o Hi país. Hi there, guys, from English de Graça. It's me, Andrew, from Russia. So... E aí? Who is he? Who is he? He is Andrew. Very good. Very good, Talita. He is Andrew. He is. Esse, assim, ó. He is. Se eu me apresentasse a ele, eu falaria: Hi, Andrew. I am Marcel. I am Marshall from Brazil. Eu ia falar pra ele isso aqui, ó. Eu ia falar isso daqui pra ele. I am Marshall from Brazil. He is Andrew from Russia. From Russia. Eu tenho um amigo lá na Rússia. He is Andrew. He is from Russia. E ele vai falar alguma coisa da atividade do dia a dia que nós vamos aprendendo aos poucos. Muito bem, Thiaguinho. He is Andrew. Quando a gente conhece alguém, o que que a gente fala? Quando a gente conhece alguém, a gente fala... Nice to meet you. Nice to meet you, Andrew. Thank you very much, my fellow. Thank you very much. Nice to meet you. Aqui tá a Anitta, mas se eu for para outra pessoa, nice to meet you, Andrew. Nice to meet you too, ou nice to meet you, ou it's my pleasure. Quando nós conversamos... Ah, Bela! Homenagem à Bela, começamos a aula.
Deve estar feliz com a música. Quando a gente conhece alguém, a gente fala nice to meet you, nice to meet you, nice to meet you. Eu escrevi para todos quando eu encontrei, quando vocês começaram a me seguir, eu coloquei essa frase para todos: nice to meet you, nice to meet you, welcome, welcome, seja bem-vindo, welcome. I am Marshall. I'm from Minas Gerais. I'm 42 years old. I'm a teacher. I'm a teacher. I'm not a physician. I'm not a physician. Physician. Physician? What the hell is physician? Physician. Mike is a physician. Mike is a physician. Or doctor. Mike is a doctor. Mike is a physician. Mike is a doctor. They are synonyms. Yes, I am not. I am a teacher. I'm not entrepreneur. I'm not entrepreneur. Entrepreneur. Do you remember entrepreneur? I'm not entrepreneur. Look, entrepreneur. Entrepreneur. I'm not an entrepreneur. Nesse caso, por começar por uma vogal, entrepreneur, a gente coloca a N. I am not an entrepreneur. I am a teacher, like Susie. Susie is a teacher too. Susie is from Canada. She is from Canada. She is from Canada. She is from Canada. She is 29. Eu sei que não é educado. It's not polite falar idade. Perguntar a idade, na verdade. E perguntar quanto que a pessoa ganha. Não é nada educado. Mas quem quiser, se sinta à vontade. Quem não tem problema em falar a idade, você vai falar I am. E se for 1, 2, 3, 4. Carol, are you there? Are you there, Carol? 4 years old. Ou apenas I am 4. No meu caso, I am 42. I'm 42. Quem quer participar ao vivo aqui para se apresentar? Bem simples. Você vai falar assim, ó. Hello. I am, tananan, I am from, I am, se quiser falar a idade, e se quiser falar a profissão, I'm a teacher, I'm a doctor, I'm an engineer. Hello, hello, vamos nos conhecendo. Oi. Yeah, yeah. Hello, guy. Hello. Tudo bacana? Hello. I am Marshall. I'm from Minas Gerais. I'm 42. I'm a teacher. And you? Rafael. Rafael. I am Rafael. Repeat. I am. Yes. I am Rafael. I am Rafael.